Leão. Não, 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 não. Governera Leão. Luana, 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 Governera Leão. Governera Leão. Ah! Ei, não, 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 Governera Leão. Não, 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 Governera Leão. Luana, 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 Governera Leão. Governera Leão. Vai lá, Leão. E acabou. Bano babanga batuté. Ya kati kuvera ni yamba kama boy. Jamais de la vie. Ya kaboy famela. Eh barabasi batina kapanza makolo kada eh eh loko ezagali kolo kanga bula bula ah tobe da bulu bula. Batone sa tobu bula. Ale kanga iya. Bula. Equalizer kanga bula. Tobe da bula. Bula. Oi, bate governador ali, ó. Não mete a bula. Não lhe mete a bula. Bula. Voilà. Voilà. Ei. Dele mana gui. Dele mana ia. Ina da sali pega. Ei, do governador ali, bué. Oi, o bolo ia bebe. Ai, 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 a goliana magema. Et avec ta vanga vanga lé, quoi olé, pas de papeta, pour mon lé lé lé, quoi olé lé.